qualquer distância de sujeira e confusão. São Paulo, use a cabeça, tem uma alternativa pra votar nessa eleição. É Geraldo, sério, competente, um cara decente, capaz de resolver. Ei, Geraldo, experiente, um jeito diferente, que sabe o que fazer. Sampa é um gigante, quer voltar a ser assim. Sampa tá pedindo.